senhoras e senhores deputados, já tive a oportunidade de, em aparteando o deputado Anderson Nogueira, desejar um longo caminho de luta ao deputado Marcelo Freixo, feliz aniversário, mas venho também a esta tribuna, senhor presidente, para tratar de um outro tema. Esse tema, o aniversário do deputado Marcelo Freixo, é motivo, assim, de toda alegria e de muitas manifestações. Tenho certeza que ele está sendo aguardado para comemorar esta data. Mas eu venho a esta tribuna, senhor presidente, para registrar, a partir de alguns poucos casos, o sofrimento dos servidores públicos. Mas dos servidores públicos, eu chamo, representando o sofrimento de todos os servidores, na área militar estadual. Imaginar que um cabo do Corpo de Bombeiros, supliciado pela falta completa de recursos, saiu a pé da Ilha do Governador a caminho de Niterói. Não teve o propósito, acredito eu, pelo que li, de transformar o seu ato de andarilho como se fosse uma manifestação política. Mas foi notado, foi observado. As pessoas perceberam que aquele bombeiro militar não se dirigia a pé para o trabalho, como se fosse um exercício físico, como se fosse uma manifestação política. Não, era a necessidade. E, já estando na ponte Rio-Niterói, a ele foi oferecida uma carona e o fato se transformou em notícia e muita gente se mobilizou até para socorrê-lo financeiramente. Depois, solidariamente, e aí sim, num ato de manifestação política, vários outros bombeiros militares fizeram o mesmo trajeto. Me surpreendeu, nem acredito, ver nos jornais que poderia o cabo do Corpo de Bombeiros ser julgado pela prática de transgressão da disciplina. Não acredito que isso vá acontecer. Então fica esse registro. Mas tem outros. O segundo, um policial militar surtou. Estava de licença médica, mas estava trabalhando numa feira livre. E representantes da Corregedoria da Polícia Militar compareceram ao local para prendê-lo. Não sei qual a razão da licença médica, mas me causa preocupação que a Corregedoria, através de alguns de seus integrantes, tenha comparecido a uma feira livre para tomar esse tipo de providência. Seria muito mais razoável que se verificasse a causa da licença médica e, ao mesmo tempo, ele fosse convocado a prestar esclarecimentos após a prestação daquele serviço. Mas comparecer para efetuar a prisão, num momento desse em que os servidores públicos estão desesperados, chega a ser algo assim inadmissível, nem a par dos regulamentos militares. É muito difícil. E aí houve um outro caso, não vinculado apenas às questões financeiras. Alguns policiais militares foram presos, autuados como se criminosos fossem, porque estavam no interior
da viatura da Polícia Militar, dormindo à noite. Um local onde havia uma certa reserva e foram pilhados dormindo em hora de serviço. Procurei conhecer as razões. Quero dizer que, obviamente, ninguém pode justificar uma guarnição ocultar o veículo para dormir. Mas a grande questão é a jornada de trabalho imposta aos policiais militares. Uma jornada de trabalho escorchante. E o Estado, para complementação salarial, ainda oferece a oportunidade de um serviço extraordinário. Afinal de contas, se o Estado reconhece que a remuneração é insuficiente e que o policial militar precisa de um serviço extraordinário remunerado, como também não levar em consideração a necessidade do descanso? Descansar na folga. E aí vi que os policiais militares foram presos, autuados em flagrante e levados ao batalhão, à unidade especial prisional. Chega a ser assim, algo doloroso num governo que vem demonstrando, e aí estamos com um governador em exercício, fala o governo, o Poder Executivo, que levou o Estado a esta situação pré-falimentar, a uma situação de completo descontrole de suas finanças, fazendo com que os servidores públicos estejam vivendo, talvez, a maior agonia, o maior sofrimento já experimentado. O governo agora, além de não explicar o volume da arrecadação e onde a arrecadação vai ser aplicada, se comunica com os servidores através dos jornais. Vamos pagar educação, saúde e segurança, inspetores penitenciários. Não vamos pagar aos demais. E os aposentados e pensionistas? Mas não há uma definição clara do governo. É uma afronta, um desrespeito. E o pior, e os serviços públicos? A área da saúde já vinha nesse sofrimento há muito tempo. Vendo as terceirizações. Terceirização da gestão. As universidades públicas. Olha lá, deputado doutor Giulianelli. E Vossa Excelência conhece isto muito bem. Olha lá o Hospital Escola Pedro Ernesto. Quer dizer que a população como um todo também pagando um preço. As escolas sendo ocupadas por alunos. O servidor público não recebe salário. Os terceirizados não recebem salário. E o serviço público fica paralisado. E o governo se esconde, se comunica com os servidores através dos jornais. A reivindicação hoje aqui, na presidência, com o movimento unificado dos servidores públicos, reivindicando o quê? Um encontro com os secretários técnicos do governo, mas na presença do governador, com um complicador. E aí, embora seja uma situação que devamos compreender no aspecto humano, o governador eleito está hospitalizado. Desejamos a pronta recuperação, até porque, não obstante eventuais divergências, temos apreço, amizade pelo governador Pezão. Mas o Estado, a população, os servidores não podem ficar na dúvida. A licença é por 30 dias?
Qualquer decisão do governador em exercício será mantida caso o titular volte ao exercício, volte à pasta? Como será resolvido? Então, senhora presidente, eu venho aqui primeiro para manifestar a minha solidariedade ao conjunto dos servidores públicos. Fiz a referência a casos envolvendo militares estaduais, por quê? Para demonstrar se numa corporação ou nas corporações que são regidas pela hierarquia e pela disciplina militares, se chegamos a esse ponto de reação, nem se pode dizer insubordinação, mas a justa, a necessária reação, como estaremos vivendo em outros setores da administração pública. Portanto, os servidores estão na luta, estão unidos e preocupados, e ainda experimentando a possibilidade de uma divisão. Os servidores reivindicam um tratamento igual para todos, ativos, inativos e pensionistas, de todas as áreas do serviço público. Portanto, senhora presidente, senhoras e senhores deputados, precisamos exigir que o governo se defina, apresente claramente o que propõe para a sociedade e para os servidores. Muito obrigado.